Ô nega, que baque é esse? Chegou pra me baquear. Por que música e por que instrumento de sopro? Música, porque é impossível viver de outra forma. E o instrumento de sopro, para mim, significa celebrar a vida através do som desses instrumentos, né? Então, música assim, como diz a música do Lenine, né? Só tem, não tem igual, não tem outro em outro planeta, né? Só igual a esse daqui. O que é esse encontro aqui com o Carlos Malta e a banda Piqui para você? Rapaz, primeiro assim, a banda Piqui foi uma descoberta para mim, porque eu nunca tinha tocado com eles. Embora Jarbinhas, que é uma cabeça da banda assim, é um cara que eu conheço há muitos anos. E o Malta também. Toco com várias orquestras, gosto desse exercício de tocar com orquestras diferentes. Mas aqui se trata de um momento passional de três amigos que se encontram. Parcerias na sua carreira é uma coisa que é comum, né? Sim, eu gosto de pensar que o meu trabalho tem a ver com o coletivo. Imagino que sim, embora tenha sempre um momento muito solitário. O início, quando você está compondo alguma coisa, no meu caso, acontece muito solitariamente. Mas só naquele início, depois é logo se propaga, se divide. E isso é o melhor da história. O que é a banda Piqui? A banda Piqui é isso aqui, ó. É um bando de gente que quer tocar, quer fazer música, quer tentar transformar de uma certa maneira o ambiente que está vivendo, buscando um processo qualitativo e que possa traduzir e trazer benefícios não só para eles, mas para toda a comunidade. Então, isso aqui são 18 anos desse encontro, né? Então é meio que um local ritualístico para nós. A banda ela começou dentro da Universidade Federal como um projeto de extensão, se eu não estiver enganado. Hoje ela já ultrapassou esse objetivo didático. O que ela representa hoje para a música em Goiás e no Brasil, de uma certa forma? E na verdade, ela ainda é um projeto de extensão. Então, digamos que aqui estão no palco mais de 150 pessoas que já passaram, que conduziram o trabalho. E hoje em dia a gente tem a Piqui de acesso, então tem outra banda Piqui. A gente vai com esse espetáculo poder ver o processo de transformação e de quebra de ruptura de linguagens. Né? A gente vai ouvir o Lenine cantando as suas canções mais tradicionais, digamos assim, e vestidas com roupas melódicas do Carlos Malta, que vão traduzir um outro universo, né, musical. Então, isso de novo para o processo de educação, de formação, né, você trazer um desafio musical que foge da linguagem específica de um Big Bang, acompanhando o próprio João Bosco. Imagina a escola pensando, um trabalho teve um foco de busca. Esse outro já tem um outro foco de busca no sentido da formação do profissional. Qual é a diferença de tocar na banda Piqui e tocar numa orquestra, além do repertório, claro? Sim, acho que a diferença, a maior diferença talvez seja a possibilidade que o músico tem de interagir. Um repertório mais clássico, num repertório de orquestra tradicional, você tem o arranjo já formatado e aquela estrutura ela não vai mudar, né? Aquelas notas não vão mudar, a gente vai tocar sempre aquelas mesmas notas, né? E numa estrutura como essa, acontece da gente fazer 10 shows e cada show ser um show diferente, porque cada dia a gente vai tocar de um jeito. Você é maestro, mas a gente, quando tá aqui na plateia, percebe você dançando muito, você fez dança também. Não, velho. Como que isso funciona? Isso é o seguinte, isso aí, se parar pra ver, são anos e anos descendo as ladeiras de Olinda, assim, na descida com o bloco da Pitombeira, subindo com o outro bloco que vem de lá, sabe? Então, é isso, é intimidade com a linguagem, né? Assim, minha adolescência foi muito no carnaval, conhecendo muito frevo e trabalhando com aquelas orquestras, vendo aquilo tudo. Então, eu tenho identidade. E esse espetáculo, para mim, assim, ele é como se eu estivesse falando o que o Lenine vai falar, né? Ele fala por todos nós. E
a sua música, as suas composições para a sua vida é o quê? É minha crônica, cara. É a maneira como eu percebo o que está na minha volta e como, ao perceber isso, eu consigo transformar isso em uma voz. E essa voz fala de coisas que são fundamentais para mim, que eu imagino que sejam também para um grande número de pessoas. Estou fazendo minha crônica. A nega dançando, a nega babando na fantasia.